trabalho, né? Assim, esse ano. Estou falando assim, o sol tá totalmente vindo aqui no meu rosto. Tá, sei lá, tá difícil até pra. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo. Botei o negócio do sol ali. Porque o maior solzão aqui tá frio. Bastante frio aqui no Rio de Janeiro. Ó, com esse casaco, mais um por baixo e uma blusa. Mas mesmo assim, eu estou com frio. Mas tá sol, tá? Dá pra ver aqui, né? O sol batendo em. Estou passando aqui pra desejar a todos vocês que estão aí do outro lado, todos nós, trabalhadores, um abençoado dia de trabalho, né? Cheio da presença de Deus, um trabalho abençoado para todos nós. Né? Acabei de entregar um grupo agora de passageiros. Cheguei. E agora a gente está indo buscar outro grupo de passageiros. Vou passar primeiro ali para abastecer a van, né? Depois continuar o trabalho, pegar o segundo grupo de hoje de passageiros, que é mais pra rapidinho para falar com vocês, mas trabalho o tempo todo com ela. Gente, o sol tá aqui, tá. Para que esquente, pelo menos. Por enquanto ele tá assim. Forte assim, no olho, mas não tá esquentando nada não. Pera aí. Já colocamos combustível. Aqui, ó. Agora vamos buscar mais um grupo de passageiros. Olha como tá lindo. Elevo os meus olhos para o monte. Agora e para sempre, o Senhor é quem nos guarda, é a nossa sombra à direita. Ele guarda a nossa alma, nos protege contra o mal. Ele guarda a nossa entrada.